Então, meninas, no vídeo de hoje eu vim pra vocês um vídeo super legal, que é um vídeo desafio da slime ao contrário. Esses dias eu tô postando pra vocês o desafio da slime por telepatia. Bom, gente, eu queria falar pra vocês, explicar pra vocês porque eu sumi. Primeiro, eu tô com uma peça de ensaio teatral. Segundo, minha mãe viajou esses dias, eu não fiquei na minha casa. Terceiro, muito trabalho. Quarto, eu tô fazendo, tipo, muita tarefa de casa, tô tendo muita tarefa esses dias. É muita lição da escola, então eu não tô conseguindo fazer da conta do canal. E eu acabei dando uma pausa, mas já tô voltando, tô de volta, que nem sábado eu postei vídeo pra vocês. E, gente, vou falar pra vocês que eu vou dar um vizinho bem rapidinho. Quarta-feira eu vou postar pra vocês vídeo da slime por telepatia com a minha prima. Na vida real a gente tem muita telepatia, a gente queria testar essa telepatia nas slimes. E não vai muito spoiler, mas enfim, antes de tudo, solta a vinheta, né, produção? Bom, meninas, eu tenho aqui todos os ingredientes pra fazer uma slime. Tenho pote, tenho colher, tenho tinta, corante, espuma de barbear, cola, condicionador, ativador, shampoo, creme corporal, olha, creme de cabelo, sabonete líquido, tem bastante coisa, tem bolinha de isopor também. Vamos começar. Gente, estou com muito medo disso dar errado, porque, tipo assim, eu nunca fiz uma slime ao contrário, é bem estranho, né, fazer slime ao contrário. Vamos começar colocando o ativador. Eu vou colocar assim, ó. Vocês estão vendo? Porque esse ponto de barbear, ela já dá uma ativada na slime, eu tô com medo. Caso a slime não dê ponto, a gente pode colocar um pouco de ativador, tá? Tem gente que não coloca, eu quero colocar. Bom, o último ingrediente que eu colocaria na slime seria o ativador. E em último lugar, o sabonete líquido. Uma espirrada. Em penúltimo, o shampoo, o condicionador. O shampoo. Ai, gente, tô fazendo cagada. Estragar a slime. Gente, eu não sei qual que é a possibilidade disso dar certo. O creme pra cabelo. Eu tô com medo, vocês não têm noção. O creme pra cabelo. A tinta. Eu tô usando tinta pra tecido, tá? Pode ser qualquer tinta. Eu tô usando a cor aquamarina. Nossa, gente, que... Nossa, duro. Nossa, depois de um século eu abri. Eu não vou pôr muito. Vou pôr esse tanto aqui. Gente, isso não vai dar certo. Gente, me diz, qual que é a possibilidade disso daqui dar certo? Agora a gente vai mexer. Ai, gente, que pecado. Sério, eu tô triste. Eu tô triste. Se isso não dá certo. Agora a gente vai colocar a espuma de barbear. Eu não vou colocar muito, porque vai que, né? E vou colocar cola. Bom, agora a gente vai mexer. Gente, eu nem coloquei muito ativador, porque a espuma de barbear já dá uma ativada na slime. Ó, já tá super dando ponto. Então ela ficou super fluffy.
Nossa, eu nem coloquei ativador e já tô... Ó, já praticamente deu ponto. Eu vou mexer com a mão, né, porque... ela tá boa, mas tem que diluir todos os ingredientes. Nossa, ela ficou tão rápida. Nossa, gente, eu fui tão rápida. Em 4 minutos eu já fiz uma bela slime. Gostei dessa cor, achei muito linda. Eu acabei fazendo com a tinta, eu ia fazer com corante, mas eu decidi fazer com a tinta. Tudo também dá no mesmo, né? Eu não vou cortar o vídeo, né, pra vocês verem que é totalmente real. Gente, ficou pronto a nossa slime. Olha isso! Gente, sério, achei que não ia dar certo. Porque... tipo, não tinha possibilidade de dar certo. Ela ficou muito boa, eu gostei. E eu gostei também de fazer esse desafio, é muito legal. E eu vou desafiar uma amiga minha, que é a Giovanna Longrock. Amiga, eu te desafio a fazer esse slime ao contrário, que ficou linda. Gente, que slime linda. Bom, gente, olha, gente, tô impressionada ainda. Eu ainda tô tipo, nessa série que foi que fiz aquelas, né? Mas ela ficou muito boa mesmo. Ela ficou tipo... Eu tinha certeza que isso daqui não ia dar certo. Mas olha isso. Ó. Mas então, gente, foi isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Como eu falei, não ia ser um vídeo muito demorado, até porque é uma slime rápida. Mas espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou de bastante no gostei, não se esqueça de se inscrever aqui embaixo no canal. Um grande beijo e tchau, tchau!